Boa noite para todos e para todas. Fazer igual a Kéfera. Oi, oi, gente. Oi, oi, gente. Eu tô um pouco nervoso, como vocês podem ver, assim. É a minha estreia na Twitch. Então... Nossa! debutante. Dá dor de barriga. É, não, meu Deus do céu, tô até suando frio. Liguei aqui o ar-condicionado. Aí eu sempre fico nervosa também. Aí, se vocês quiserem verificar se vocês estão conseguindo ver o chat de alguma forma, dá para ver aqui pelo StreamYard, mas dá para ver também lá pela Twitch, vocês que sabem. Porque às vezes eu interrompo para conversar com o chat, para responder pergunta do chat, ou para ler comentário do chat também, né? Uhum. Eu acho que eu vou mutar, e vou acompanhar pelo Twitch mesmo. Nossa, a Amazon tá impossível. Toda hora propaganda. Aê, Matheus! Alô, galera de cowboy! Aí, Matheus! E aí, Matheus? Ah, me falaram que quando vai mutar a live, tem que mutar pela aba, que se mutar pelo player da Twitch e não conta como visualização. Sério? Aham. Oi, Panetones! Eu não acredito. Não gera um engajamento para a pessoa, porque às vezes você deixa aberto. Bom saber, né? Tá mutado aqui pela aba mesmo. Obrigado pelo aviso. Não sei se é verdade, mas... Sigilo. Panetones! Vim do sigilo. Olá, Matheus. Olá, Panetones. Apresentadora Zelda. Eu troquei a minha figurinha, você viu? Calamba Pascais. Nossa, agora que apareceu a notificação aqui. Ai, gente, essa Twitch eu já parei de tentar entender, sabe? Mas tá todo mundo reclamando mesmo que tá meio bugado. Ah, Twitch bugado é a mesma coisa, é sinônimos, né? Mas eu tentei, inclusive, eu troquei o título e o tipo e a notificação ao vivo pelo aplicativo. Porque pelo StreamYard eu não consigo fazer isso. Porque eu não sei. Eu só sei que eu não consigo. E é um inferno. O StreamYard é um aplicativo da Twitch ou ele só funciona pareado mesmo? É uma coisa à parte. Ele é à parte. Com ele você consegue, inclusive, escolher para onde você vai mandar o seu stream. Você consegue mandar até para o Facebook, para o Instagram. E na versão paga você consegue mandar a mesma coisa em várias coisas. Quer dizer, é o mesmo podcast, vamos dizer assim, em mais de uma plataforma. É muito legal, na verdade. Ah, é bacana, bacana mesmo. Como a Tora disse que vai entrar logo, logo. Bom. É tipo o sexto Ranger. Revista Fififi. Polícia Federal investiga casos de fuga escolar de alunos do EAD que desviam recursos de atenção à aula para assistir lives da Monarca Zelda Pistola.
Não vou comentar sobre o assunto, diz a princesa, acompanhada de sua comitiva de advogados. Vim no sigilo. O próximo passo é vender drogas e traficar órgãos. Confessa Meliante, Panetones. Ai, essa revista fififi, viu? O que é show? Nossa, eu consigo fazer isso, gente. Ai, que legal. Olha, Matheus, agora vai, hein? Descobertas. Descobertas. Ah, então, eu acho que tem pessoal que usa no site vermelho, então é isso. É, olha só. Tem rede lá. Vamos ver se dá para fazer melhor isso aqui. Não. Não faz diferença, ele só fica o banner mesmo. Põe na tela. Ai, ai. Ai, gente, gente, gente. Ótimo. Bom, vamos começar então. Enquanto a gente vai começando, acho que dá, talvez dê tempo de como a Tora chegar e entrar com a gente já no embalo. Beleza. Que tal? Perfeito. Então tá. Então assim, eu sempre dou um branco na hora que eu vou começar. Boa noite. Boa noite, Teus. Olá. Boa noite. Esse é o Zelda Pistola Convida e eu sou o Zelda Pistola. O tema de hoje é um tema polêmico. O tema é não. E para falar sobre esse tema, eu trouxe convidados especialíssimos, que agora eu vou deixar a palavra com eles para eles se apresentarem para o chat. Vamos começar por ordem alfabética. Jubes, fale um pouco sobre você. Oi, oi, pessoal. Eu sou Jubes. Eu tô aqui pela Twitch e pelo Twitter, em todas as redes sociais, é Jubismo. É isso. É isso, Jubis está aí. Descubram. E você, Tig? Oi, pessoal, meu nome é Thiago, mas eu prefiro ser chamado de Tig, que é uma abreviatura de Thiago, como vocês podem imaginar. Eu sou jogador de Pokémon, nintendista, eu gosto de me colocar sobre rótulos das coisas que eu amo. Vocês podem me encontrar lá no Twitter como arroba bolacha de limão. Eu apresentei você para as pessoas envolvidas no Zelda Pistola Convida. Falei assim, tem um convidado, o Bolacha de Limão. As pessoas olharam para mim. Ah. Tig, abrevio meus Pokémon. É verdade, isso também acontece bastante. Quando você joga Pokémon, você precisa abreviar todos os nomes para poder fazer cabelos e ver. piadas internas, desculpa, não sei quem joga Pokémon Go aqui se entendeu também. Piraquê de limão, saudades. Errei o comentário. Eu vou ficar clicando em todos os comentários do Matheus. deixa eu colocar outro comentário também. Bom, então vamos começar. Eu propus esse tema, não, porque eu acho que... desculpa. Sociedade, desculpa, Brasil. Eu vou falar uma bosta. Eu acho que... Kumatora chegou. Ah, que ótimo. Kumatora, eu vou colocar você... Não sei se você ouve. Boa noite, Kumatora. Boa noite. Boa noite. Boa noite. Boa noite, Kumatora. Vocês foram os primeiros a ouvir minha voz. Ah, eu sabia que hoje era estreia, era debutância de Kumatora. Você não propôs o tema, propôs.
Como? Não se importem com a minha foto. Ah, eu adorei. Nem com o meu nome. Gente, como a Tora já ficou assim, se você vier pra minha casa, eu vou colocar você pra comer junto com nós. Tem um prato seu aqui na minha casa já. É assim que funciona. Eu fico esperando a hora que como a Tora vai vir fazer uma frase emblemática. Eu vou comer uma batatinha e comer. Então, como a Tora, você quer fazer uma introdução de quem você é, se apresentar para o chat? Tá. Meu nome é Kuma Tora Brasil. Eu tenho 22 anos, moro em Manaus. Eu sou um gamer desde os meus 4 anos de idade. Eu jogo desde 2002. Eu sou um nerd muito, mas muito solitário. Eu me dedico todo o meu tempo a jogar, assistir e viver como um fracassado preguiçoso. Quem nunca? Sonho, headline, sonho. Que instante sorteio de um carro, o quê, Matheus? Tá todo mundo aí? Ah, o Jubes ficou mudo. Eu senti uma diferença na pressão aqui, por isso. Então, eu propus esse tema não, porque eu acho, e agora vem a parte que eu ia falar uma bobagem, que assim, eu acho que o não, ele não é tão valorizado quanto o sim. E eu acho que o não tinha que ter um pouco mais de valor. Não só para a gente, mas para todos. Eu acho assim que as pessoas costumam respeitar mais os sims das outras pessoas do que os nãos das outras pessoas. Por exemplo, quando eu falo que eu gosto, por exemplo, eu gosto de torta de chocolate. As pessoas respeitam isso e acham que eu estou no meu direito de gostar de torta de chocolate. Porém, se eu falo assim, eu não gosto de chocolate, as pessoas começam a duvidar. Como assim você não gosta de chocolate? E não respeitam da mesma intensidade que o sim. Então, assim, para vocês acham que gostar de algo e não gostar de algo tem o mesmo valor? Bom, não sei. Eu não tenho a resposta exata. Para mim, gostar de algo é maravilhoso. Se eu não gosto de algo, eu, de fato, eu rejeito aquilo totalmente. Tipo, eu odeio pizza, eu odeio de verdade. Eu não suporto nem o cheiro, nem o gosto, nem nada. Você não gosta de pizza? Sim. Exemplo? Eu gosto muito de dizer que eu não gosto. Obrigado. Mas então você não tem aquele buraco no meio do tanto faz nas suas paixões? Bom, minhas paixões são extremamente valorizadas para mim. Tipo, meu amor por Modern 3, tipo, o jogo Modern 3. É o jogo que eu devoto como se fosse um deus pra mim. E quem fala de Modern 3, eu te mato. Brincadeira. Eu não sei o que é. Modern 3 é um jogo da Nintendo lançado pro GBA em 2006. E ele é bem pesado e muito triste. Tem várias pessoas que amam esse jogo mesmo. Meu nome como ator vem desse jogo. Ah, é? Curiosidade. Sim. E eu, além de Modern 3, eu também gosto de Kobayashi Santi Nome de Jogo, que é um anime que eu gosto tanto que Kana Kamui também tá no meu nome. E ela é desse anime. Esse Modern 3 e Kobayashi são duas coisas que eu devoto totalmente. Eu faço questão de explicitar isso para todo mundo.
Ok, e o seu sim é bem respeitado por você. E o seu não? Sim. Bom, depende da pessoa que eu interajo. Pois tem pessoas que, tipo, quando eu falo que eu não gosto de pizza, alguns rejeitam isso. Mas eu não ligo, não. Interessantíssimo. E o buraco no meio entre sim e não? Eu não sei. Eu não tenho a resposta. Interessante. E você, Jubes? O que você acha sobre gostar de algo e não gostar de algo? Deixa eu ver aqui como é que eu resumo. Tipo, eu acho que quando você gosta de algo, você consegue classificar entre intensidade. Se você gosta muito ou pouco. Agora, quando você não gosta de algo, você é zero. O nível, entendeu? Você não... Apesar que tem algumas exceções. Vou citar pizza. Que nem eu gosto muito de pizza, mas dependendo do sabor, eu vou gostar muito ou menos. Mas eu não vou deixar de gostar da pizza. Entendeu em si? Entendi. Do conceito pizza, né? Isso. Então, eu acho que até nisso que surge, tipo, que nem o Kumatora fala que não gosta de pizza, a gente, nossa, mas como assim? Porque a gente, acho que às vezes não é nem, tipo, por não respeitar o não dele, porque a gente quer entender como ele chegou naquele nível de não gostar. Nessa conclusão, né? É, tipo, como assim? A gente quer entender por que ele não gosta, tipo, você comeu muito e passou mal, ou desde quando você é pequeno você não, gosta. Sabe por que eu não gosto? É. Porque eu odeio queijo. Queijo é um lixo pra mim. É, a definição do brasileiro de pizza é que tem queijo. É. Aí já leva outra pergunta. Por que você não gosta do queijo? Porque você tem intolerância ou é desde pequeno, entendeu? Aí, queijo pra mim é algo nojento. Eu não gosto de condimento. Nem queijo, nem mostarda, nem nada. Eu gosto de comidas muito simples. Aí chega no nível de respeitar ou não, quando, às vezes, quando a pessoa, o amigo, ou sei lá, o conhecido, sabe que você não gosta e fica te zoando por você não gostar. Às vezes eles fazem, tipo, isso, uma chacota de você, aí que eu acho que o respeito se perde. É, nesse ponto eu concordo com você, Jubes. Inclusive, o Matheus no chat já disse que acredita que a surpresa é mais porque não é comum do que uma falta de respeito. E aí eu concordo, porque quando você só se surpreende com uma informação, é uma coisa. Agora, se você tem alguém próximo que fica cutucando aquilo, aí é ruim, né? Uhum. Boa noite, Daniel. O Daniel chega já fazendo piu-piu-piu. E você, Tig? Então, aí tem uma âncora interessante nisso. Sobre o que o Kumatora mesmo acabou de dizer e foi complementado pelo Jubismon, eu acredito que gostar e não gostar de algo está sob o mesmo elemento de se importar. Então, quando você se importa, você gosta ou não gosta. Então, quer dizer, são apenas duas faces diferentes de uma mesma, de um mesmo valor. Por exemplo, quando que eu falo que eu vim para Mato Grosso do Sul e eu comecei a ter problemas sérios com a coxinha daqui... É porque eu gosto muito de coxinha. Eu gosto do conceito da coxinha, né? Que, pra mim, na minha cabeça, a coxinha, ela tem aquele formato, que é o formato de coxinha, clássico, tradicional, e o recheio dela é de frango. Só que aqui
é um outro conceito a coxinha. Aqui é a coxinha de carne. Isso me causa uma grande frustração. E eu detesto a coxinha daqui. Mas eu gosto de carne moída. Eu gosto da massa de mandioca que é utilizada para coxinha em específico. Só que eu me importo com o conceito da coxinha. Dá para entender mais ou menos o raciocínio? Dá bem. Uhum. Então, como que eu me importo? Tanto que eu me importo que eu acabo não gostando do que acabam fazendo com a coxinha aqui. Eu não quero dizer que a minha experiência em gostar de uma coxinha é superior à das outras pessoas, mas eu me sinto no direito de falar assim, olha, não gosto da coxinha de carne sumatogrossense, sinceramente, porque eu prefiro e eu tenho uma afeição que é, desde criança, pela coxinha de frango. É tipo oi, Daniel. Isso, Daniel. Eu nego a coxinha de carne moída, mas é porque eu me importo. E eu acho que esse que é uma coisa importante que a gente podia trazer sempre para os debates, quando a gente fala de coisas que gostamos e não gostamos e porque nos sentimos desrespeitados ao falarem de coisas que nós gostamos de um ponto de vista às vezes meio negativo, né? Que nem o Jubes trouxe. Eu acho que a gente pode tentar entender qual que é o elemento de importância para essa pessoa. Porque ela pode estar falando de alguma coisa que para ela importa muito. E então, na verdade, ela não está atacando a gente. Existe algum tipo de frustração por trás disso. Algum tipo de expectativa que foi negada, talvez. Se eu não completar o ensino médio, eu ainda estou preso no primeiro ano, desde 2018. Hein? É pandemia? É, antes da pandemia. É que a escola que eu estava matriculado, ela teve um problema nos fios de cobre que foram roubados e nunca mais teve aula lá. Então eu fiquei de recesso do ano todo. Nossa. Entendi. E aí você tá ainda, teoricamente, matriculado no primeiro ano? Sim. Eu estou fazendo EJA, ou UNSEJA. Mas você já formou? Não entendi muito. Eu ainda não. Ainda estou preso no primeiro ano do ensino médio. Eu não completei nem o primeiro ano ainda. Eu tenho que estar no primeiro, segundo e terceiro ano. Entendi. Eu vou colocar esse comentário na tela, porque eu acho que resume. Ah, o Daniel tá falando que ficou com vontade de comer coxinha e experimentar coxinha de carne moída. Eu acho que quando o recheio é de carne moída, não chama coxinha, né? Chama outra coisa. Pra mim é quibe. Aí que tá o conceito da coisa. É, aqui, Manaus, o recheio de peixe. Nossa, então, que legal! Então, aí, mas o peixe, por exemplo, ele não tem uma coxinha, então ele não poderia ser chamado a coxinha, porque não faz sentido, porque peixe não tem coxas. Sim. Por isso que é só uma questão de trocar de nome, né? É, mas aí que tá, você não pode sugerir isso, porque as pessoas também se sentem ofendidas. Quando você fala, mas coxinha de carne não é coxinha, e elas ficam literalmente ofendidas por isso, porque é a coxinha que elas conhecem desde criança. É a coxinha tradicional delas. Assim como a coxinha de frango, para mim, tem toda a. Eu tenho todo o carinho da coxinha de frango, para elas é a coxinha de carne que é a certa. Não tem como mudar isso na cabeça delas. Entendi. Ou seja, o choque cultural chama isso aí, né? Exatamente. Ah, o Daniel falando que o purê de batata dele. Quer dizer, o cachorro quente dele tem purê de batata, vocês que lutem. Eu tenho dois exemplos de comidas que para mim não entram na minha cabeça e que as outras pessoas aceitam, que até eu falo que eu sou puritana nesses assuntos, que é sonho, que não existe sonho sem ser recheado de creme de confeiteiro, e churros, que não existe churros que não seja recheado de doce de leite. Sim, concordo. Eu não gosto de canela. Ai, minha irmã também não gosta de canela. E eu não respeito isso nela. Mas você eu vou respeitar, Comatora, porque você não é da minha família e eu não tenho direito biológico de fazer bullying com você.
Eu também não gosto de arroz e feijão. Bom, aí... Mas mesmo sem tempero? Sem nada. No, arroz e feijão, Kumatora, zero. O que você come? O Kumatora, não come ele... arroz e feijão. Esse não come legume. Ele é parente próximo do Emicida, talvez? Minha refeição se resume a batata frita, frango, calabresa e peixe, de vez em quando. Só isso. Só isso que eu como. O tempo todo, todos os dias. Ih, o Daniel tá te julgando. Eu vou colocar na tela. Não, peraí. Não é esse Emicida, que eu vou colocar não, na tela. Nossa, nossa, eu... parente do Projota. Eu não tô nem aí. Meu estômago sou eu que controlo. Enquanto você é jovem, depois nem isso você controla. Pelo menos meu estômago vai morrer feliz. Não, isso daí também eu acho que o controle, afinal de contas, é você é seu. E chega uma hora que você vai tomar um copo de refrigerante, você pensa. Que horas são? Porque aquilo vai te lembrar depois, no meio da madrugada. Eu prefiro morrer assim do que morrer atropelado. Bom, são questões. Eu acho que eu também prefiro. Porque morrer atropelado não deve ser legal. Arthur entrou na sala. Essa parte do Arthur entrou na sala, eu não entendi. Deve ser piada de Big Brother. Jubo, você entendeu? É, piada mesmo. Piada mesmo. Piada, sim. Depende do carro. Se eu for atropelado por um Ford, eu vou gostar. Mas se eu for atropelado por um Mitsubishi, eu não vou gostar nem um pouco. Nossa, eu sempre tive medo disso, de tropeçar na rua, cair e algum carro passar em cima. Olha, isso aí é perigoso, viu? Mas ainda bem que eu não tenho carro. Depois que você começa a dirigir, você começa a pensar que morrer nas ferragens é pior do que ser atropelado, eu acho. Cair na ribanceira e ninguém te pegar, essas coisas. Mas saindo do portfólio de comida, que outras coisas que vocês não gostam? Tipo, um jogo que vocês não gostam, que vocês odeiem. Vamos começar pelo Tig, fazer o contrário, a roda. Olha, para mim tem um jogo que representa o pensamento mais assim deplorável, que eu acho, né, na indústria dos games, que é o Devil May Cry. Eu nem questiono a qualidade dele como peça da indústria e tudo mais. Eu questiono mesmo as escolhas estéticas e narrativas e cinema. Enfim, eu acho que é um jogo que valoriza as coisas que eu não gosto que sejam valorizadas num jogo de videogame, justamente. Eu realmente não gosto, não consigo gostar. E olha, para mim é muito fácil exercer a escuta de você falando sobre esse jogo, porque eu não faço a menor ideia que jogo é esse. Eu conheço Devil May Cry, eu joguei. Mesmo eu jogo bastante Devil May Cry. Eu gostei um pouquinho, só que como eu não consigo fazer os combos, eu fico nervoso e desinstalo o jogo. Glória Pires pra Devil May Cry. Aquele meme, né? É. Você quer anunciar mais algum jogo que você não gosta, Tig? Eu posso passar a vez. Não, eu acho que se eu fosse falar o jogo que eu não gosto, seria esse. Mas assim, ele fez escola, né? E aí foi uma porrada de jogo que seguiu essa linha. E qualquer um que você pegue, mais ou menos dessa vibe, que é aquele chamado action, sei lá, que é sair dando porrada em todo mundo assim, sem parar, mais ou menos essa vibe, é todo jogo que eu não consigo ir com a cara, apesar de eu entender alguns princípios técnicos que fazem eles serem jogos razoavelmente bons, eu mesmo não curto. Eu reconheço que você não curte e eu celebro isso. Não, não, não. E você, Jules? Tipo, eu já joguei muito jogo competitivo, só que hoje em dia qualquer um que tenha multiplayer ou competição eu tô odiando.
porque me irrita ter que jogar contra outras pessoas, e as pessoas do meu time me irritam, porque às vezes forma time e a pessoa demora meia hora para aparecer, e eu tô com pressa de jogar e finalizar o dia. Jogos competitivos, no geral. Pessoas, né? Eu já diria. Sim, aí depois eu erro, e as pessoas ficam me julgando, e eu tô, ai, que saco. Aí as pessoas erram, e eu fico julgando, e eu fico, ai, que saco, que situação chata. Daniel disse, ele descobriu que não gosta de pessoas. É por isso que eu não jogo usando voz chat. Tipo isso, ai, eu cansei, eu joguei, já joguei muito, mas eu cansei. Matheus, exclusivo, Jubsmon não joga jogo da velha. Exato. Porque é competitivo. Ok. Jubs, para mim é muito fácil fazer o exercício de escuta, porque eu concordo com você. Você quer nomear mais alguma coisa que você não gosta ou posso passar? Deixa eu ver, tirando competitivo, eu acho. Aí, tudo que é FPS entra no meio. Acho que é FPS no geral, porque enquanto. Aí, eu viro o rosto, já tem 10 balas em cima de mim. Sim! Aquele inferno. Inferno, jovens! Esses Enzos e Valentinos. FPS, no geral. Ai, meu Deus. Eu continuo concordando. Ai, e você, Kumatora? Fala um jogo que você não gosta. Bom, o jogo que eu detesto é Super Mario Sunshine do GameCube. Ah, eu reconheço que você detesta e eu celebro. Sabe por que eu odeio? Porque o jogo é mal otimizado. Tipo, a física dele é uma porcaria. Eu morri várias vezes no jogo por causa da física porca. E eu quero explicar isso, que é porca! Ah, ele tá gritando, gente! A física é porca! Kumatora Pistola acabou de ser admitido no squad Pistolinha. Eu odeio tanto o Smash Sunshine que eu faço questão de nunca mais jogar esse jogo. Eu não faço questão nem de zerar 100%. Mas você já zerou? Eu zerei. Eu peguei o quê? 90 estrelas? Eu zerei sim. Eu precisava zerar pra falar do jogo. Com propriedade. Concordo. Quer dizer, não concordo muito, não. Eu gosto de... Segunda fase, tô xingando já. A gente tava falando mal do Mario Sunshine. Fala mais aí. O que eu odeio nesse jogo é não só isso, ele é muito bugado, tipo, tem umas partes que te prendem, entram e jogam pra fora do mapa, tipo, a fase do parque de diversões é muito bugada, assim. O jogo é muito mal feito, tipo, eu acho que é o jogo do Mario principal mais mal otimizado que eu já vi, ele tem mais bugs que, tipo, PUBG, pra você ter uma ideia, e nunca foi corrigido isso aí. Tem umas fases no Mario Sunshine que é absurdo, mesmo. Tem uma daquela da água, que é uma que você... Daquelas de plataforma, né? Que você entra num mundo à parte, que você tem que... Meu Deus! Que era uma parece uma pirâmide de areia, e aí você tem que pular no tempo certo, só que você escorrega ao mesmo tempo. Eu entendo essa raiva. Aquelas fases que você não tem um flood, tipo, é um lixo total. Tipo, é muito... dá uma raiva total nessas fases sem o flood. E também tem aquela fase do patinho que é a pior fase já feita no Mario. Aquela fase do patinho é um lixo total. Deixa eu só interromper rapidão. Obrigado pelo follow, Biancalça. Eu não sei se fala assim seu nome. Obrigado pelo follow. Podemos continuar metendo pau no Mario Sunshine. Na verdade, eu acho que a gente já tá concordando que o Mario Sunshine já era, né? Você tem algum outro jogo que você odeia? Bom, FIFA conta? Claro que conta. Eu acho que eu joguei uns 20 FIFAs ao longo da minha vida. E eu só odeio 19 de 20 jogos. Sério? Sim. Interessante. E por que que você odeia esse que você odeia?
E não odeio os outros. Eu só não odeio um. Eu odeio os outros 19. Porque... Ai, tá. É o contrário do que eu falei. Eu só não... O que eu mais gosto é o FIFA Soccer do 64. E os outros mesmo são os que lançaram depois de FIFA 64. Ah, mas por que há a diferença? A diferença gente quer odiar é que... com propriedade aqui. A maior diferença de um para outro é que tem umas atualizações, alguns jogadores novos, e basicamente DLC atrás de DLC. Isso resume o FIFA em mais de 20, anos. Uhum. Ah, uma curiosidade. E eu também odeio, odeio a física. FIFA é simulador e eu odeio simulador de futebol. Eu gosto quando é super arcade, super artificial. Dá pra fazer o Neymar ficar caindo toda hora? Não dá, não. Não, mas aí não é artificial. Aí então não é realista. Ah, então não tem graça. Zelda, oi. Eu me lembrei de mais um jogo que eu gostaria de falar. Ai, pode falar. Fale esse, para o Brasil. Esse é polêmico, hein? Vixe. Esse daí a galera toda ganhou até prêmio ano passado e para mim eu não consigo gostar dele. Acho que eu já falei isso pra você. É Final Fantasy VII Remake. Eu odeio este jogo. E eu odeio este jogo porque justamente era aquilo que eu estava falando antes. Expectativas. Eu tinha expectativas para jogar novamente um RPG de turno. Um RPG de turno com mecânicas de RPG de turno. De explorar um mundo aberto. Desde o começo eles falaram que não era de turno. E você ficou achando que era? Não, mas... Ele foi na rodoviária comprar uma coxinha e dentro tinha carne moída. O que foi dito? O que foi dito foi o seguinte, que depois de todos os Final Fantasy e dos pau que a Square tomou, porque a Square tá tomando paulada desde Final Fantasy 13, 15... 13? A galera não tá satisfeita com a maneira que não, pelo menos não estava até então... satisfeito com a maneira que a Square estava conduzindo as batalhas da main game, né, do principal game deles, que é o Final Fantasy, enfim, a série Final Fantasy num todo. Mas aí eles falaram, o Final Fantasy VII vai ter dois modos de batalha, vai ter o modo de ação, que é isso daí que a gente já está fazendo, e vai ter também o modo por turno. Aí eu falei, bacana, vai ter um outro modo, que é um modo mais, né, estratégico e tal. Aí eu fui ver, é tudo ação, é tudo batalha livre, você larga o controle, você vai comer uma pipoca, você vê lá o bonequinho batendo um no outro, você vai assistir, sei lá, tomando um refrigerante. Aí você assiste, o jogo praticamente é um corredor que você vai assistindo tudo acontecer. E isso pra mim é o contraposto completamente, é o oposto daquilo que eu amava... do próprio título. E ainda pra piorar, os caras me mandam uma coisa dessa. O Final Fantasy original, aquele lá de trás, ele não é mais o Final Fantasy verdadeiro. O Final Fantasy verdadeiro é esse aqui agora. Esse que a gente lançou. Então, além deles revisarem tudo que eu amava pra colocarem de um jeito que, do meu ponto de vista, é pior, eles ainda falam que a minha experiência não valeu. Porque a que vale é a atual. Então não tem como eu gostar desse jogo. Eu lembrei de outro jogo que eu odeio também. Eu lembrei agora de um jogo que eu odeio. Eu quero falar agora. Peraí, segura um minutinho. O Tig já está também no Esquadrão Pistolinha. Pode continuar com a Tora. Vai lá com a Tora. Qual o jogo que você odeia? Eu quero sentir assim, ó, a bile escorrendo. Outro jogo que eu odeio é Pokémon Battle Revolution do Wii, lançado em 2008. Vixe. Por que que eu odeio esse jogo? Vocês conhecem Pokémon Stadium? Conhecem o Pokémon Stadium 64? Sim, joguei bastante. Ele é basicamente Pokémon Stadium, só que sem minigames e você não pode escolher os pokémons. Você tem que escolher pokémons pré-selecionados, um time inteiro. Nem tem pokémon pra escolher. Ele se resume a isso. Ele nem tem minigame nem nada. Ele é basicamente batalha atrás de batalha. E nem é tão divertido. Ai, que inferno. E pra você aproveitar melhor o jogo, você precisa do Pokémon Diamond Pearl do DS e precisa conectar o DS no Wii. Se você não tem o DS nem o Pokémon Diamond Pearl, você não consegue aproveitar
basicamente 90% do conteúdo do jogo. Porque o conteúdo do jogo só é desbloqueado a partir do momento que você tem o DS com Pokémon Diamond e Pearl. Nossa, sem é venda jogos... casada? É isso mesmo, é venda casada. O jogo foi feito para vender o Pokémon Diamond e Pearl para os jogadores do Wii. Vixe. É, Pokémon Company em seu auge, é, faz dessas mesmo. Vem da caçada. E o jogo não vendeu nem 100 mil cópias, tipo, menos que isso. Ah, eu reconheço que você não gosta desse jogo e eu celebro que você não gosta desse jogo, Kumatora. E eu vou falar agora um jogo que eu não gosto. Eu não chego a odiar, mas eu não gosto. E agora eu quero ver se vocês sabem fazer exercício de escuta. Eu não gosto de Pokémon. Digimon é muito melhor. Eu odeio batalha de turno. Batalha de turno é minha vida. Que mais que eu não... Ah, eu tenho outra coisa que vai causar polêmica no chat. Eu odiei o jogo do Batman Arkham City. Nem sei o nome. Arkham City. Do Wii. Ah, eu vou dar regi do Batman. O Batman é um péssimo herói. Não gosto. Eu até gosto do Batman, mas aquele jogo... O Batman tem que ficar escutando uma conversinha tóxica. O Batman entra assim pelo ventilação. Daí ele escuta os guardas do Coringa falando. Ele escuta assim: nossa, você viu o Batman? Aquele corno. O Batman, quero ver ele vir me peitar, ele vai acabar, eu vou acabar com ele. Ele não presta o Batman. E aquilo foi me deixando tão triste, tão triste, tão triste. Aí tem uma hora que você tem que se esgueirar no esgoto. Ah, não, eu não quero ser Batman, não. Faz sentido. Eu acho que seu raciocínio é muito válido. E sobre não gostar de batalha por turno, eu super respeito. E como você disse, eu celebro isso. Eu entendo que você não gosta. Eu prefiro batalha por turno que batalha em tempo real. É, eu gosto bastante, mas isso daí realmente é uma questão de gosto pessoal. E se todo mundo soubesse, falasse, ó, tudo bem, eu não gosto de turno, portanto eu não gosto de Pokémon, tá tudo bem, entendeu? O que acontece muito com a franquia Pokémon é o contrário. As pessoas assim, eu não gosto da maneira que a franquia Pokémon sempre existiu, sempre foi por turno, portanto, já que eu não gosto, eu quero que tudo mude. Cara, só isso. É, com licença, Tiga, eu só quero deixar claro para todo o Brasil que eu não mataria de novo os pais do Batman, tá? Porque, de novo, você que matou da primeira vez? Não fui eu, não. Estão colocando palavras na minha boca. Eu acho que um joguinho por turno que não tem como não gostar, ou então demora em enjoar, é o Ni no Kuni 1. Então... Esse eu não conheço também. Eu já vi Eu já conheço de nome. Eu sei que é da Ghibli, o estúdio Ghibli. Eu acho que eles só fazem animação. Eu não sei direito. Eles têm animação nesse jogo. Tem até um anime do Ni no Kuni. O Jubis pode até não acreditar, mas eu zerei ele hoje. O Ni no Kuni. É muito bom. Mas não é muito bem por turno, né? É aquela batalha ativa que você dá o comando e o no caso, né, não é Pokémon, é o esqueci o termo do Ni no Kuni. Enfim, o bichinho vai lá e batalha sozinho, de acordo com o seu comando, mas não é bem turno. É uma mistura, né? Quando que a galera fala batalha por turno, é aquela batalha estática mesmo, né? Que a tela fica parada, e você vai lá no, na tela e escolhe o comando, aí o personagem age. Enfim, a indústria sempre tentou superar isso, e tivemos alguns exemplos de sistemas de batalhas sensacionais, inclusive Final Fantasy XII tem um sistema de batalha que é muito gostoso,
que é você seleciona, você tem total controle da batalha, antes da batalha, porque você meio que combina ações, é quase como uma programação. Você fala, ó, se tal personagem tiver com um HP menor que tanto, tal outro personagem cura e tal outro personagem ataca, sabe? Ah, sim. É muito legal, mas é isso aí, né? São estilos e estilos. Legal. Eu tenho outra coisa que eu vou falar que eu não gosto e que vai chocar um total de 100% dos brasileiros. Eu odeio Estúdio Ghiblis. Ah, agora, hein? Tem muito dos melhores estúdios do Japão. Agora e até ganhou o Oscar. O que ia acontecer comigo no Japão? Eu não posso falar isso no Japão? Ai, meu Deus, tô com medo. Eu acho bonito, só que eu não entendo todo o hype por cima. É que ele fez muitos clássicos que marcaram. Eu acho japonês. Eu devo ter chegado muito atrasado, porque, ai, não sei. Ou então eu não tenho inteligência para entender o filme. A arte por trás e tal. Matheus disse, urgente, a live acabou de ser cancelada. Vou descer o FBI aqui. Eu acho assim, é bonito? Ah, ok, é bonito. Mas aquela melosidade toda me deixa tão irritada. Aqueles personagens são gumongos. Eu acho que eu tô com um problema aí com filme, porque, tipo assim, eu tô muito na pegada de série, e a série costuma explicar melhor. Aí quando eu assisto filme, é uma hora e meia, e eu fico com muitas dúvidas sobre alguns assuntos que ficam meio que em aberto. Aí eu acabo não gostando. Mas, como a Tora, explica pra gente. Qual é que é do Ghiblis? O estúdio Ghibli é um dos estúdios que fizeram muitos animes clássicos, tipo, animes como A Viagem de Chihiro, tipo, Ponyo, e aquele, O Castelo no Céu. E também tem o Miyazaki, que é considerado o deus dos animes. Tipo, ele é uma lenda no Japão e na animação no geral. O estúdio é tão bom que em 2013 eles ganharam um Oscar por Viagem de Chihiro. É o único, é a única animação japonesa que a ganhar o Oscar de melhor animação. Ghibli é a Disney japonesa. Matheus diz. É isso mesmo. É a Disney. Ela é equivalente à Disney em animação japonesa. Mas atualmente ela não tá lá muito boa, não. No passado era monstra, mas hoje já. Eu vi que os alimentos são bem desenhados. O traço é muito bonito. Aí, sério, olha só, se eu quisesse ver alguém picando cenoura, eu tava lá na Ana Maria Braga. Que, inclusive, uma coisa que acontece muito nos estúdios Ghibli é que eu consigo falar um pouco mais do ponto de vista da narrativa, que é o que eu tenho mais familiaridade quando eu analiso, sei lá, alguma coisa, algum produto cultural, assim. E o que eu vejo que tem muito valor no que os estúdios Ghibli produzem é que eles conseguem colocar a narrativa deles num nível quase subliminar. Eles não falam as coisas de uma maneira didática, que nem a gente está acostumado aqui no Ocidente, né? Tipo, o exponencial máximo disso é os filmes da DC. Qualquer filme da DC, parece que você tem 6 anos de idade e tem uma professora com giz de cera, explicando na lousa tudo o que acontece. Os estúdios Ghibli, eles produzem animações, inclusive infantis, como é o caso do Ponyo, mas é tudo muito sutil. O que está sendo dito de uma maneira quase não falada mesmo. Você precisa entender o contexto todo para sacar qual que é a vibe do que está acontecendo. A Viagem de Chihiro mesmo? Eu acho que esse é o meu problema. E assim, é um desenho, assim,
respeito que você não goste de Zelda, mas eu acho maravilhoso. E eu quando que eu assisti, eu não tinha sacado nisso, eu precisei ainda, tipo... Já viu Princesa Mononoke? Ah, por isso que os pais viram porcos. Exato, por isso que os pais dela são porcos. E na verdade tem também um diálogo aí com a falta de respeito do Ocidente em relação às tradições orientais. Isso está muito presente também nos estúdios Ghibli. E que nem como a Tony falou agora, Princesa Mononoke também fala disso, mas fala também sobre o avanço da indústria sobre a natureza, né? Que é um conflito completamente capitalista também. Inclusive, nos Estados Unidos, quando Princesa Mononoke lançou nos Estados Unidos, tipo, houve muita alteração. E citou até o Miyazaki, tipo, odiou essa versão no ocidental. Citou então, totalmente da obra. É por isso que eu gosto muito do Ghibli. Tigre, tanto eu quanto o Matheus perdemos essa parte, não entendemos por que os pais da menina aí são porcos. No Viajante Hiro, eles estão num campo que é uma espécie de campo mágico, né? É uma coisa bem shintoísta. E esses pais delas, quando eles chegam, eles chegam nesse que é uma espécie de parque de diversão desativado, e eles veem um monte de comida numa barraca. A Chihiro se liga que aquilo não deveria estar sendo consumido por gente, né? Porque como que aparece um monte de comida numa barraca, no meio do nada, num lugar abandonado? Então ela meio que saca que aquilo lá é espiritual, só que os pais dela estão nem aí. Fala, ah, agora a gente vai encher o bucho mesmo. Então sentam lá e começam a comer feito, assim, com uma fome, de um jeito meio até desrespeitoso. E aí eles são amaldiçoados e viram porcos. É isso. Saquei. Eu e o Matheus. Obrigada, Tig Tig. Para mais esclarecimentos audiovisuais. eu até reconheço que tem uma narrativa, uma mensagem. Tudo isso que você falou, eu reconheço. Eu só não gosto. Prefiro Avengers. Me explica de novo como que as joias do infinito foram juntadas, que eu não entendi. Ah, tá. Infográfico. Ah, entendi agora. Muito obrigada. Faz mais um filme aí pra me explicar. E é engraçado, sabe por quê? Porque eu vou ser bem sincero, eu também costumo gostar mais de coisas ocidentais. Da Marvel mesmo eu curto tudo. Antes eu gostava de coisa ocidental, agora eu gosto só oriental. Então, e aí, por exemplo, eu apesar de gostar muito de estúdios Ghibli e ver esse valor neles, eu não consigo gostar muito de anime. Eu não sou uma pessoa de animes. Eu também gostava muito de anime quando pequeno, mas agora eu gosto totalmente. Eu assisto só anime hoje em dia. Aí assiste Dr. Stone, que tá muito bom. Eu assisto Black Clover. Também tá muito bom. Eu também assisti Dying the Franks. Esse aí eu já não conheço. Não, mas aí vocês estão falando de coisas que vocês gostam. O tema é não gostam. Como a Tora. Agora vem a pergunta. Como a Tora, me diz um anime que você odeia. Anime que eu odeio? School Days. Eu não faço a menor ideia. Panetones, explica. Você quer saber o que é School Days? Você quer saber mesmo? Você não vai ficar traumatizado nem nada? Não quero. Então, fala outro aí que eu possa escutar o porquê. Darling the Franks. O que eu falei agora. Bom, eu gosto de Darling the Franks apenas o começo e o meio. O final... Eu odeio totalmente, eu odeio aquele final e o final me fez odiar o anime total. Me fez odiar assistir o anime. Tipo, o final fez desgostar dele. Principalmente na segunda vez que eu assisti. Vocês querem saber o final de Darling? Eu não conheço. Não sei, eu posso querer saber? Eu fiquei um pouco com medo. Não é tão ruim, não. Não é tão pesado. Não vai traumatizar, que nem School Days.
Olha é só. É school de escola? Ou de cabelo? Não, é anime de mecha. É tipo Evangelion. Ah, sim. O final de Dalian é a coisa mais nonsense e mais absurdamente idiota já feita. O anime tem um propósito de ser um anime de mecha onde você destrói monstros. Mas a partir do final, tipo, ele vira totalmente um anime alienígena, um anime espacial, com alienígenas, com mortalidade, de existência. Tipo, desvirtuando totalmente do que era antes. E tipo, tem o casal do anime, que é a Zero Two e o It e o Hiro, eles vão pro espaço pra derrotar aqueles monstros que só é revelado quem são eles a partir do final. E quando eles vão, eles destroem os monstros, mas o final é feliz. Eles destroem, morrem, tipo, não é feliz. O problema do final é que ele é nada mais nada menos que uma propaganda para ter filhos. Tipo, ele é. Se você quer ter filhos, você tem que ter filhos. E a gente precisa de filhos, tipo, é isso. O Japão está sofrendo com poucos bebês nascendo e muita gente morrendo. Então precisamos de um anime para que as pessoas sejam incentivadas a ter filhos. É isso. Nossa, gente. Eu até fiquei assim, eu concordei com você agora, que eu também não gosto desse anime aí, não. Tipo, o anime é de mecha e depois ele vira... O anime é de mecha, mas depois ele vira algo tipo, você precisa ter filhos, a gente precisa de filhos. O Japão falando, vocês precisam ter filhos, nós precisamos ter crianças nascendo. Senão a gente vai reduzir a população. Please, Japão, come to Brasil. mas assim, podia ter feito isso com um romancinho, né? Com uma coisa menos alienígena. Que a pessoa vai querer ter filhos com alienígena. Deixa eu ler a proposta do Matheus. Licença, a proposta da plateia. Repórter Fififi, boa noite. O Matheus ali incorpora. Será que conseguimos achar alguma coisa que só um dos quatro não goste? Um dos quatro? Porque sempre que alguém não curte algo, tem outro que concorda. Pokémon todo mundo gosta, menos eu. É, real. É. Né? Não gosto tanto quanto algumas pessoas, mas gosto. Kumatora, você gosta de Pokémon assim no geral? Eu gosto bastante. É, uma outra coisa que eu não gosto, mas no geral eu gosto bastante. Eu jogo jogos, assisto anime, bonecos antigos e eu consumo um pouco os produtos. Não deu tanto a franquia no geral. Eu gosto de consumir bastante. Eu não sou um fã conhecido dela, mas eu não deixo de acompanhar as coisas. Tá. E também tem pizza, né? Que só com uma tora não gosta. Quer dizer, Jubes, você gosta de pizza? Gosto. Gosto, nossa. Ah, e eu também gosto. Não tem como. Legumes eu também gosto, tá, Kumatora? Tá, vamos passar. Eu acho que vocês já falaram o suficiente de coisa que vocês não gostam. Tem mais alguma outra coisa que vocês não gostam, que vocês gostariam de falar para essa plateia maravilhosa, para a gente celebrar o não gosto de vocês? Eu odeio usar o Skype. Nossa, eu também odeio. Acho que eu nem tenho aqui mais. Pois é. Graças a Deus. Ah, eu odeio usar o TS. Eu não sei como tem gente que ainda usa aqui. O quê? O TS? É TeamSpeak, eu acho. Ah, eu não sei. O Skype morreu há 5 anos. Evoluou. O WhatsApp matou o Skype, né? Não sei, eu usei Skype for Business até uns 2 anos atrás. O TS parece que é tipo Windows 95 ainda. Nossa. É feio, né?
É feio, é horrível, nossa. Desde que existe aquilo, é do mesmo jeito. Ah, eu lembrei de outra coisa que eu não gosto, que talvez seja polêmico. Eu não gosto de aeroporto enorme. Eu gostaria que todos os aeroportos fossem que nem rodoviária. O preço, pelo menos, eu acho que devia ser, porque, putz... Ah, eu só fui umas duas vezes e eu achei muito legal. Ai, o Daniel tá falando que detesta McDonald's. Ah, eu também não sou muito fã, não, de McDonald's. Eu prefiro muito mais o Burger King. Vixe. Eu prefiro mais o Girapa. Vixe. Pra mim depende. Eu prefiro o lanche do McDonald's, só que tem vezes que eu vou no... No Burger King, McDonald's. O Matheus falou que prefere box. Olha, eu vou com cada um de vocês em cada um desses lugares de lanche, porque eu amo o lanche. Eu gosto sem de batata problemas. Frita. Sabe que eu não gosto muito de batata frita? Gente. Ai, eu prefiro não. Eu acho que eu não passo uma semana sem comer. Eu só detesto mais quem chama de Mac. Big Mac. MC Donald's. É... Onde está o Ronald McDonald? Não sei. Eu ia falar uma coisa também, mas já esqueci, tá? Podemos passar para o próximo tópico? Bora. Sim. Bora, ai, dizer sim para uma escolha é dizer não para outras? E o contrário, vale? Essa eu acho que é fácil. Quando eu só consigo pensar em exemplo de emprego, né? Ah, namorado também? Por que que você acha que eu passei o rodo no Vale do Orvalho? Por quê? Mas enquanto não é sério, você vai... É, eu casei com aquele cara lá. Eu no estado de Vale, eu tenho duas garotas que eu quero muito me casar. Que é a Emily e a Caroline. O problema é que a Caroline é casada. E eu quero muito casar com ela. Mas ela é casada e não posso. Então eu decidi escolher a Emily. É a Emily, qual? A Caroline? A Caroline é aquela de cabelo verde. Eu queria muito casar com ela, mas sim. Como não tem, eu tive que contentar com a Emily. Com a Emily. Eu casei com um médico, só que depois eu fiquei querendo a Robin, só que a Robin já é casada. E tem a filha da Robin, que é a enfermeira, eu achei que ela era casada com aquele outro homem. Depois que eu tô assim, gente, é filha. Mas tem mó cara de velha. Alguém queria se casar com Linus? Olha, na segunda versão eu pensei seriamente em casar com Linus. Ele é o meu melhor amigo no Stardew Valley. Mas dá pra casar com ele? Parece que na última, na 1.5, parece que dava. Eu não conferi. Ah. Depois vou olhar. Existe 6 casais para casar entre masculino e 6 para masculino. 6 masculino e 6 feminino. A Emily também não era casável antes, até lançar a última versão que dá agora para ela casar. Então eu casei com o Shane depois de passar o rodo e agora eu fiquei. Me arrependo todos os dias. O Shane é um alcoólatra. Ele tem uma vida bem, bem triste. Principalmente a relação com a irmã dele. Mas ele para de beber quando você casa com ele. Eu achei isso tão ridículo. Eu só falo com você, eu paro de beber um dia, quando tem algum propósito. Repórter Fififi, aqui na plateia o pessoal está respondendo que nem sempre uma escolha anula outras. Por exemplo, pessoas ricas podem escolher Xbox Series X e PlayStation porque suas condições limitadas
escolhas secundárias. Mas aí, eu vou colocar um elemento a mais no rolê, que é o seguinte: a sua escolha está sujeita ao tempo. Portanto, por mais que você tenha comprado o Xbox e o PlayStation 5, você só vai poder jogar um por vez. E essa vai ser a sua escolha daquele momento. Eu vou jogar hoje o PlayStation 5. Eu vou jogar hoje o Xbox. E você não vai conseguir jogar os dois ao mesmo tempo. Por mais que você ligue os dois ao mesmo tempo e segure os dois controles, você só vai conseguir jogar um jogo por vez. Nem que sejam frações de segundo. Aí, Tig matou a pau, hein? Cadê a headline? Tig matou a pau. Então, pra mim, na minha opinião, eu acho que a gente, sim, em todo tempo tá fazendo escolhas, e uma escolha exclui todas as outras. E quanto mais escolhas a gente tem, mais limitante é, porque mais não a gente vai dizer. Inclusive, é bem interessante essa sua fala, Tig, porque um dos ensinamentos do planejamento selvagem é justamente que a gente não controla o tempo. A gente não tem tempo. O que a gente controla e organiza e planeja é a nossa atenção a cada segundo do tempo. Exatamente. Então, se você quer fazer tudo, você não vai conseguir fazer nada. Então, é melhor você querer fazer poucas coisas e dar atenção para aquilo. Olha. Eu foco muitas vezes em coisas diferentes. Neste momento, eu estou usando o computador, o celular e a TV. E eu também estou usando outro celular, junto com esse outro celular que eu estou usando para falar com você. Não sei que você faça gêmeos ou nasça um casal. Então, mas aí, tudo bem. Mas que outras coisas você está fazendo enquanto você está aqui falando com a gente? Além de respirar, claro. Bom, eu estou basicamente aproveitando que meu quarto está com muito calor. Está passando na TV? Está passando na TV anime. Anime tá passando na TV. Mas assim, às vezes a gente escolhe tomar a decisão pelo sim. E você tem lá o buffet. Imagine com uma tora que você foi no quilão. Você foi no restaurante por quilo e tem o buffet. Tudo tá lá. Às vezes a gente escolhe pelo sim. Eu vou direto na batata frita. Isso. Mas às vezes a gente escolhe pelo não. Ah, hoje eu não tô afim de feijoada. Uhum. E daí você vai construindo vários nãos até você, por eliminação, escolher uma coisa. Então, assim, claro que você pode fazer time sharing e dar sua atenção aos pouquinhos para cada coisa. Mas tem várias coisas que regem a vida, né? Nossa, Matheus, 100% da minha atenção tá no ZPC. Vamos aproveitar e falar de coisa boa. Tupo Ginseng aumenta a sua atenção e ajuda na sua concentração. Eu esqueci quem já falou, quem não falou sobre o não e sobre o sim. Time sharing! Desculpa, Daniel. Batata frita, filé de peixe. Eu gosto de frito. Você destruiu o meu ovo! Quê? Disparou o áudio do Faustão falando que destruiu o ovo dele. Ai, meu Deus! Isso mesmo. E como vocês são, era o Faustão. Não, eu que era o Faustão, eu percebi. Eu não sei de onde que veio o barulho, só isso. E como que vocês estão a respeito de respeitar os seus nãos pessoais? E quando eu digo seus nãos pessoais, eu quero dizer assim... Como a Tora sabe das coisas que ele não gosta de comer. Ele fez uma lista pra gente hoje, né? Mas... Ele poderia ter dito não pra televisão e não disse. Assim,
outras coisas, seus que não você costuma respeitar de você mesmo. É muito fácil uma pessoa vir de fora e cutucar a sua vida e estremecer tudo e você acabar aceitando? Se alguém me odeia, eu não ligo. Eu nem posso falar mal de mim. Eu tolero muito bem isso. Já sofri tanto que eu nem consigo mais sentir alguma coisa. Tem uma certa época da vida que a gente realmente tá bem trabalhado no anestesiamento da dor, né? Inclusive, isso me lembrou que essa semana eu falei na terapia... Essa semana não, semana passada eu falei na terapia que quando a vida tá ladeira abaixo, fica fácil, né? Daí eu sou especialista. Porque também não tem muito... na verdade, a ruína deixa a gente numa sensação até de liberdade, porque a gente... O pior aconteceu já, né? É. E a gente, quando a gente acontece pode, alguma coisa verdade, ruim, você lembra assim, eu já me senti pior. Então eu acho que a gente sabe sim lidar, e por isso que muitas vezes fica pessimista, né? Porque a gente sabe lidar com o ruim. Aí às vezes o medo é da frustração do bom, porque aí quando tá num bom momento, o medo de estragar as coisas, o medo de não estar vivendo aquilo plenamente, o medo de não respeitar aquilo, né? Você vê todas as possibilidades de dar certo ou errado e você fica parado e não escolhe nenhuma. Exato. Na vida aí, eu sou o Subaru Natsuki. Aí eu não sei quem é Subaru Natsuki. O Subaru Natsuki do ReZero. Panetones! Panetones é que faz tradução pra mim quando o Kumatora fala alguma coisa que eu não entendo. Então, mas você é um fracassado na vida. Ah, é mesmo, você falou na sua introdução que você era um fracassado. Mas sabe que eu acho que isso de você se reconhecer no papel de fracassado é uma coisa legal. Panetones foi preso. Porque você do chão não passa. Capitaliza isso aí. E olha, eu fiquei com esse sentimento durante a faculdade toda. Que eu não sabia para onde ir e eu pensava assim, calma. Calma, Zelda. Do chão não passa. E isso me levou para frente, viu? Olha. Saí faz tempo, ainda tô falando meu nome. Aí, Panetones, você sabe japonês? Não, quem sabe japonês é o Everton. Panetones habeas corpus. Quando você se sentir ruim, você sempre percebe que tem alguém pior. Eu vi isso com a comparação do piloto daquele navio do Evergreen. Gente, toda hora que eu vejo essa foto da Evergreen, eu racho o bico. Tem alguma coisa dela, com aquela escavadeirinha assim do lado. Meu Deus, aquilo é muito engraçado. Espera aí, aquilo é de algum filme ou aconteceu mesmo? Aconteceu, tá acontecendo. Tá acontecendo agora. Isso é real. Ainda tá lá instalado. Tá. Meu Deus. Como conseguiram? Eu tava escutando. O vento que bateu. O navio tava manobrando e bateu o vento, ele virou e calou. Calou. Vai precisar de um titã pra tirar esse navio. Vai, titã mesmo. Colossal. Sim. Com as pernas abertas ali no canal de Suez. O navio mandou um drift. Tá, mas aí a gente tava falando. Marcos, foi lá e tá com um pau. Olha, se pode japonês, pode espanhol. No hablo espanhol. Tá aquele pau, Marcos, nesse carinho. Só que foi no navio. Ai. Eu esqueci completamente onde a gente estava. A gente estava falando.
É o repórter da revista PCC. Você estava perguntando se a gente respeita nosso próprio não. Ai, é mesmo. Quem que não tinha conversado ainda? Como a Tora já estava falando, até que ele falou que era o fracassado, a gente estava falando onde eu estava. E, mas eu acho que vocês não falaram exatamente, falaram? Não, eu acho que sim. Deixa eu de novo tentar falar alguma coisa a respeito disso. Então, eu penso que assim, as coisas, teoricamente, quando a gente fala sobre sim, sobre gostar e não gostar, elas assumem um contraste muito claro. A gente vê tudo como preto e branco. Eu tô aqui falando como que eu detesto o Final Fantasy VII Remake, né? Mas, olha isso, olha isso. E aqui eu assumo a minha hipocrisia. E eu admito que eu não tenho medo de ser hipócrita, às vezes. Se por acaso eu ver aí uma promoção, um saldão, vendendo todos os capítulos, porque tem isso também, né, no Final Fantasy VII Remake. Eles não lançaram o jogo inteiro. Eles lançaram um pedaço de um jogo e cobraram o valor inteiro de um jogo inteiro no primeiro capítulo. Mas, enfim, se por acaso aí daqui a uns 8, 10 anos eu tiver aí na Steam e achar o pacote completo do Final Fantasy VII Remake, todos os capítulos aí, 20 conto, eu vou comprar. Eu vou comprar e vou jogar. Então, é isso. Somos todos hipócritas em alguns aspectos. Porque as condições do nosso sim, do nosso não, também estão são subjetivas. A gente fala sim e fala não o tempo todo, mas tem hora que o nosso sim vira não, e o nosso não vira sim. E o nosso não vira talvez. A gente somos criaturas cinzas, é isso que eu tenho a dizer. Diferente de máquinas, que só pensam em 0, 1. É, exatamente. Às vezes é um assunto tão, tipo, que você considera bobo, que ali você fala não e depois de 2 dias você já fala sim. Depende muito. Algum de vocês falou que o nosso sim e o nosso não, eles estão muito condicionados ao tempo, né? E aí também está a questão do tempo colocada, porque num momento você está falando uma resposta, mas num outro momento, com uma outra base de dados, talvez você mude aquela sua coisa. Exatamente. E tem gente que simplesmente esquece que falou por falta de atenção ou não está ligando mesmo. Olha, eu vou admitir agora, todo mundo estava admitindo que é hipócrita, e eu não sei se eu sei o significado dessa palavra, mas eu vou admitir agora que eu sou uma pessoa que toma decisões e esquece o que decidiu. E eu sou uma pessoa, tipo, que eu analiso muito isso nas pessoas e eu fico meio que julgando, só que ultimamente eu percebi isso, que, tipo, tem a questão de que a pessoa esquece que falou. Então, eu não posso estar julgando muito por essa questão. Às vezes eu esqueço as coisas 5 segundos depois. Porque eu não esqueço fácil, entendeu? Tipo, a pessoa falou aquilo, então aquela é a palavra dela. Aí, depois de uma semana, ela falou coisa totalmente diferente. Aí eu já fico assim, essa pessoa é meio doida. Não. Mas aí eu acho que a gente volta também naquela que o Tig falou lá no começo, que tem muito a ver com o quanto você se importa com a coisa. Só que aí eu vi que tem a possibilidade da pessoa simplesmente esquecer que comentou daquele assunto, sei lá. Aí agora eu tô meio que tentando entender se a pessoa, sei lá, eu investigo mais a fundo. É porque também pode ter toda uma rede de coisas que levaram aquilo, né? Uhum. Pode ter, então. Também. Também pode. Sempre pode. Eu, inclusive, recomendo. Mas só para quem gosta. Para quem não gosta, eu recomendo não gostar.
Ai, olha, gente, a gente conseguiu fazer um programa aí, eu acho. A gente já tá com... faltando 10 minutos pro encerramento. Tá liberado, gente. Tá liberado gostar e não gostar. Tinha uma frase que falava... Como que a minha irmã mais nova que falava isso? Tudo. Acabou-se tudo pintão, um negócio assim. O meu não... O meu não, eu acho que depende do meu desespero. Eu tô respeitando ou não. Porque como eu moro numa cidadezinha que é tipo no fim do mundo, então às vezes a gente tem que aceitar o produto que tem. E é aquilo. É, na, eu entendo. Na questão de macho. Sim. É, então... eu imaginei que você estivesse falando isso e não sobre formas de assar cupcake, mas eu entendo. Fim do mundo, só a Patagônia. Daniel, aqui o raio de quilômetro é 30 quilômetros e não tem ônibus e carro e moto também é difícil acesso. Ai, é complicado isso, não, Jubes. Isso é muito complicado, porque as coisas final demoram de 10 anos para chegar. Aham, uhum. Final de semana que tipo, a gente poderia ir na cidade grande, não tem circular. E o ônibus que tem só vai, eu acho que final de semana nem funciona. Nesse caso, você quase não consegue falar sim, né? É tudo um grande não, não acessível. É. E às vezes quando falo sim, não vale a pena depois. Mas, Jubes, né? Cobra governante ao vivo! E o Daniel falando, fica em casa, mas ele tá falando que não tem como ir, nem antes da pandemia. É, mas o ruim é que agora nem nas casas das tias tá dando pra ir, pra fofocar. Porque aqui é o programa que tem aí na casa das tias, fofocar da vida alheira da população. São, no caso, 30 pessoas. Aqui no centro, eu acho que são 1.000. Não tá muito longe de 30. Mas o círculo social é tipo 50, né? Eu tô falando brincando, mas eu também moro numa cidade que não é muito grande. Já foi bem menor, ela tá em... Eu moro na capital. Ah, então. Não. Aí a gente tá falando um cosmopolitano. Na aí, capital, né? O cardápio é grande. É, não, a gente deixou silêncio porque o Matora falar sobre o cardápio, mas ele não quis, ele só quer batata frita mesmo, né? Eu disse que o meu paladar é simples. Gostei, gosto de paladares simples. Mas o seu paladar não é simples, viu? Porque arroz e feijão é simples. Agora eu tô interpretando tudo como se fosse macho. O Matara não tem restrições, ele tem um paladar sofisticado. Sofisticadíssimo. É sofisticado, tipo, comer sorvete? Adoro sorvete. Olha, se a gente for começar, eu vou fazer um Zelda Pessoal a convida só sobre sorvete, porque pra mim isso é um assunto muito importante. Açaí é sorvete ou não? Não. Você viu a minha firmeza do caráter pra falar que não? Eu gosto de sorvete desde que o Kimi Raikkonen gosta de sorvete de morango. Eu gosto de duas bolas de açaí e uma de morango por cima. Eu odeio açaí. Odeio, odeio, odeio. Tá ficando quente a discussão. Jubismon, na capital, o cardápio é grande. Nossa, literalmente, porque o melhor lamen que eu comi foi na capital. E pizza, então. Melhor na capital. É impressionante. Com uma tora. Odeio sair. Não é sair que ele falou. Açaí. Açaí. Ah, tá. Ai, o Matheus tá fazendo piadinha. Com a gente. Com a minha cara. Mas, enfim, gente. Já tá dando no nosso horário. Eu acho que conseguimos falar um pouco sobre o não. É, prestar uma homenagem para esse... não existência, porque não, o que que é, né? Eu não sei. Não consegui definir rapidamente. As aventuras do lendário surdo.
É, e eu gostaria primeiramente de agradecer a presença de vocês. Quero agradecer especialmente a presença de Kumatora, que chegou um pouquinho depois, mas chegou e eu adorei. Muito obrigado por você ter conseguido vir aqui falar com a gente. Quero agradecer o Tig, que também pulou assim, clap-clap-clofts no meu, no meu convite, o Tig-Tig. E o Jubes, que é meu parceiro de caminhada aí, já de longas datas. Jubes, tamo nós aí juntos. Eu fazendo um coraçãozinho pra você. Ah, gente, foi muito gostoso, viu? Gostei demais de bater um papo e sempre que surgir essas oportunidades eu tô dentro, porque adoro filosofar sobre o nada. É, Zeldinha faz a gente refletir o tempo todo. Qual é a área mais rápida da casa? O corredor. Qual é a área mais rápida da casa? O corredor. Eu vi isso no chat e eu fiz de conta que eu não vi. Vocês já viram essa piada com a professora e o aluno? Não. Que a professora fica mandando ele parar de correr, aí depois ele fala que ele tá no corredor. Muito bom, hein? Nossa, muito bom. A professora fica de cara. Sensacional esse Kumatora. Kumatora com a melhor trilha sonora do episódio. Kumatora, depois pense num tema. Se você quiser fazer um tema só específico sobre uma coisa específica, a gente pode pensar em trabalhar esse tema aí. Podemos falar sobre Snyder Cut? Ah, não sei, eu não vou falar nada, eu só falo fazer aham, mas se você quiser falar, você fala. Eu não sei o que é isso. Mas vamos pensar no privado. Eu gostaria de falar sobre Nintendo, no geral. Nossa, sério? Isso é fácil. Eu tenho um episódio de Pokémon para tias guardado na minha manga. Ó, podia ser também. Mas enfim, a gente fala isso no privado. Vocês também, viu? Tig, adorei conversar com você, mas para você eu colocaria um episódio um pouco mais dramático. É, gostei. Você tá preparado para vir e discursar. Eu amei. Tamo junto. Nos próximos episódios tamo aí também. E Jubes é da casa. Sempre que você quiser, Jubes, estamos nós aí, tá? É melhor terminar logo, porque eu não bebo água já faz 8 horas. Nossa, o Matão não faz isso. Eu esqueço de beber água sempre. Tem que beber. Bom, a gente já tá finalizando por aqui. Vamos falar tchau pro chat, meu chat maravilhoso. Amo vocês, chat. Amo todos que passaram por aí. Valeu, gente. Foi muito legal. Até mais, Daniel. Boa noite. Até mais, Matheus. Panetones, boa noite, que tá quase virando Colomba Pascalis. Tá quase na época, Panetones. É a Thaís, né? A Thaís, tá aí. Acabou, canta mais, que eu não tava prestando atenção no começo. Mas você quer que eu cante? Quero. Você não cantou? Então. Oi, oi, ano soná. É a música do Naruto? Yes. Tá até baiô. Pássaro azul. Uhul, Panetone chegou. A Panetone falou: uhul. Oxi, chateu. Oxi, chateu. O nome é azul. Fiquei assim. Será um outro alguém? Preso dentro de mim. Toca o gol. Pendi aqui junto eu e um amigo pra cantar esse cover no Discord. Melhor aí. Seno, demonstrando de samba, otana da rola. Uhul! Isso eu já não conheço. Uhul! Sucesso do Canta Naruto Fighting Dreamers. Gente, muito obrigado chat, muito obrigado convidados maravilhosos. Convidados, vamos falar tchau juntinhos pra eles, pra eu encerrar a transmissão? Bora. Tchau gente. Tchau. Boa noite. Bebam água. Morte a Marley, morte ao Eren Yeager, morra.
Não, não, não vai morrer ninguém, não. Tchau!